Mau candango vem me ver Maurício aqui, ó. Beleza? Onde é que nós estamos, Maurício? A gente tá aqui em Lusiânia, próximo aqui é o Jardim Galo. Tô lá descarregando lá, rapaz, escuto um barulho. Olha aí, eu falei, olhei pra um lado aí, pro outro. Não, o cara, galera. Não achei, cada pouco eu olhei lá. Ó, pelo menos pra falar da minha cabeça, sei. Cabeçudinha também. Justamente. É lá de nós, é lá de cima, lá sei. Do norte. Beleza, galera? Aí, ó, vem aqui me conhecer, é um grande prazer. Com certeza, igualmente também, entendeu? Tá na batalha, mas conta um pouco aí, você largou mão do que fazia informática, quer mexer com caminhão, investir um pouco. Justamente, assim, eu realmente tomei essa decisão, foi através dos vídeos do Jair. Eu trabalhava na área de TI como analista de sistemas. Daí, como houve um corte lá, eu poderia até continuar na área depois, procurar um serviço. Mas eu quero saber, é disso que eu gosto, é isso que eu quero fazer, e resolvi aí entrar nessa área mesmo de transportes. Ainda não estou trabalhando, mas já fiz o curso moto, já tirei a carteira D e agora eu vou tirar a carteira E. Então, aí, assim, é isso aí que eu quero fazer. Você não sei quando é que eu vou conseguir essa oportunidade. Mas não vai desistir, não, né? Não vou desistir, não. Uma hora, né, uma porta abre, tá, entendeu? Tá certo, abre sim. Com certeza. Boa sorte, um tudo de bom, um abraço. Obrigado, e valeu, junto, galera. Continue aí, quem estiver firme, correndo atrás e não desiste, beleza? Valeu. Isso aí. Manda um abraço aí pra minha esposa, Jair. Manda lá você. Kelinara. A Kelinara, meu um abraço. Meu amor, Kelinara, te amo, tá?